E se você está com problema de pele, algum problema que eu vou citar aqui agora, eu te indico essa pomadinha aqui, que é a Betricorte. Essa pomada, ela trata doenças de pele. As doenças são dermatite de contato, que é uma inflamação da pele causada por uma substância que entra em contato com o corpo. Também ela é boa para dermatite atópica, que é uma doença que geralmente dura muito tempo e que causa inflamação da pele, levando ao aparecimento de lesões e coceiras. Também ela é boa para dermatite seborreica, doença que se manifesta em partes do corpo onde existe maior produção de sebo pelas glândulas sebáceas associada à presença de um fungo. Ela também é boa para intertrigo, que é uma irritação entre dobras da pele causada pela retenção de suor e calor, umidade e aumento de germes no local. Também ela é indicada para desidrose, que é uma lesão que aparece exclusivamente nas mãos e pés, cuja origem pode ser parasitária, medicamentosa ou alérgica. Também ela é boa para neurodermatite, que é uma inflamação da pele caracterizada por um ciclo contínuo de coceira e espessamento da pele. Olha só o tanto de benefícios que essa pomada traz para a pele, né? Se você tiver algum desses problemas, você pode utilizar essa pomada. E o melhor é que ela não precisa de receita médica. Me diz aí se você já utilizou essa pomada, que eu vou gostar muito de saber.